Olha, sai daí, Está por bem, eu favor. vou sair. Vai, puxa para cima para ela passar. Não é isso, em cima, faz favor. Então. Olha, Põe no chão. desce. Você sabe que eu não gosto de altura. Pronto. Agora eu resolvo isto. Tu pegas deste lado e tu seguras desse. Eu pego deste lado. Oi. Assim está bom? Olha, não era isto. Ai, olha, despacio, sério, me disseste sempre a mesma coisa também. Porquê? Porque sim, porque... Ai, pausa isso. Aonde? No chão. Aonde? No chão. Espera. Avisa. Oi. Calma. E burro. Não, sou parvo. Então pausa lá isso. Au. Despacio. Olha, eu vou pôr em prática uma magia que eu e os Zicos temos vindo a praticar. Qual é? Estás vendo este tal desenho? Sim. Então segue. Eu sigo sempre. Ai. Vou fazer o teste, está bem? Não, já percebi. Funciona muito bem. Temos poderes maravilhosos. Então, estás bem destes dentes agora? Sim. Segue. Pega na escadinha. E segue. Despacio. Estás seguindo e entrando num mundo diferente. Passa a baguete. Fácil. Vai subir o ponte. Vai. Continua. Vai. Passa. Trocou-me os olhos. Passa assim. Olha, já cá estou. Dá só um jeitinho que eu não quero ir arranjar o telhado, eu quero o meu querido. Ora, licencinha. Tu siga, faz favor. Aqui está ele. Obrigada, professora. Então. Obrigado. Foi para a casa dela. Brigadinho. Vou ver isto já vem, está bem? Está bem. Até já. Até já. Mal criadões. Mas sério? Não ligas. Deixa-me lá fora.